Mega feliz! Quinto dia da fase ataque. Eu tenho mais um dia ainda na fase ataque. E eu emagreci mais! Segunda-feira, gente. Já estou prontinha para ir trabalhar. Olha, gente, aqui já diminuiu um monte, ó, a barriga. Ai, senhor! Obrigada! E já estou aqui, ó. Com as minhas 600 ml de água, eu tomo em jejum e... Deixa eu só pegar minha chave aqui. Eu tomo em jejum e lá no meu trabalho, eu trabalho numa fábrica de alimentos. Aí lá onde eu trabalho, eles oferecem café da manhã. Só que o café da manhã deles é pão e café com leite. Aí eu vou igual e pego café com leite sem açúcar. Porque o café... Se eu não tomo, me dá um pouco de dor de cabeça, sabe? E acaba alimentando também um pouquinho, né? O café com leite. Eu trabalho com um trabalho pesado, né? Um trabalho bem braçal. Daí, quando for meio-dia, eu filmo pra vocês lá na fábrica o que vai ser minha comida. Gente, tomara que eles não façam besteira hoje. Quem não viu acho que foi o vídeo de quinta. Ai, agora eu não lembro. Eu vou deixar no final o vídeo. Vocês vão ver o que eles fizeram lá na empresa, gente. Meu, foi bem difícil para mim, bem difícil mesmo. Eu tive que contornar o máximo para não sair da minha dieta por causa deles, sabe? Eu até vou abrir uma reclamação sobre isso no RH para que isso não se repita, né? Não é justo nem comigo, nem com as outras pessoas. Mas enfim, gente, vocês viram como eu emagreci? Ai! Gente, já foram quase 4 quilos, não é isso? Do dia que eu comecei a fazer ataque até agora. Eu tenho mais um dia. Amanhã é meu último dia na fase ataque. E eu estou muito ansiosa para saber quanto que eu vou eliminar no total nessa fase. Então venham junto comigo. Fiquem aí no vídeo. Assistam também o vídeo que eu vou botar depois desse para vocês acompanharem tudo de perto, tá? Gente, coloca aí nos comentários se vocês estão emagrecendo também, como que vocês estão fazendo, se vocês têm dicas aí de receitinhas. Eu sei que na fase ataque é bem mais difícil, assim, fazer receitinhas, né, gente? Porque as nossas opções são todas proteicas, então é bem complicado até de montar alguma coisa, assim. Mas, e também assim, ó. Eu fico preocupada de ficar montando, tentando montar coisas assim, e dá muito trabalho para as pessoas que, assim como eu, têm uma vida muito corrida, sabe? Então eu como o que funciona mesmo, da forma mais in natura do alimento, mais rápida, para eu poder me manter na dieta, no foco, né? Mas se vocês tiverem sugestões, eu vou gostar de saber. Pode colocar nos comentários, tá bom? Então vamos junto comigo. Eu vou levar vocês um pouquinho no ônibus comigo. E lá na fábrica eu mostro mais para vocês, tá bom? Vamos lá! Boa segunda-feira para todos, boa semana e foco total! Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all be. Gente, já cheguei em casa, já coloquei ovos para cozinhar. Agora são 18h20 e enquanto cozinha eu vou lá no computador trabalhar um pouquinho. Aí quando eu for comer eu venho falar com vocês e mostrar para vocês, tá bom? Gente, e agora 18 horas e 44 minutos. Ficou pronto aqui minha refeição. Preparei um café com leite, sem açúcar. Coloquei canela em pó. Estou mega viciada nesse café. Gente, fica muito bom. 3 ovos cozidos e uma fatia de queijo ricota. Aí eu vou fazer essa refeição. E antes de dormir, eu vou tomar o meu mingau, né? Com uma de farelo de aveia, né? Que a minha colher é 1,5 colher diárias que eu preciso tomar. Então, aí quando eu for fazer minha última refeição, eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, 21 horas e vou fazer aqui o meu mingauzinho proteico. Eu vou adicionar 1,5 colher de farelo de aveia. Vou colocar hoje, gente, a essência de milho verde, porque eu vou usar canela também. Eu acho que vai dar um cheirinho bem bom de mingauzinho de milho verde, sabe? eu vou colocar canela, um pouquinho de canela também. Gente, eu acho que se vocês quiserem investir nas essências, sabe? É um escape pra gente que tá nessa dieta, assim, que é mais restritiva, né? Aí eu vou colocar um pouco de leite. Gente, isso aí é opcional, tá? Eu não gosto do mingau tão molengo. Só que o último que eu fiz ficou muito duro. Então, eu coloquei um pouquinho mais de leite dessa vez, para que ele fique numa consistência que eu gosto. Nem muito molengo e nem muito duro. Meio termo, sabe? Quando eu terminar, vocês vão ver como é que eu gosto. Vou colocar um pouquinho mais de essência de milho verde. Tá um cheirinho aqui na cozinha, gente. Se vocês pudessem sentir o cheiro, vocês iam ficar apaixonadas, iam ficar até com vontade de tomar esse mingau.
gente, ainda nem tomei banho. Eu vim aqui pro quarto finalizar o vídeo aqui, porque o meu marido, ele tá assistindo TV lá na sala. E eu não quero atrapalhar ele, sabe? Pedir pra desligar a TV e tudo. Aí eu vim finalizar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês estejam celebrando aí a vitória de vocês também, eliminando peso. Gente, eu queria falar assim, ó. A dieta pra mim não está sendo difícil. É certo que lá onde eu trabalho não pode levar alimento de casa, porque é uma fábrica de alimento, né? Pra não haver contaminação. E só que lá, na hora de se servir, só pode pegar um único pedaço de carne. Então, eu acabo ficando realmente com fome durante o dia. Mas tá tudo certo. Quando eu chego em casa, eu faço minha refeição. E está tudo certo, tudo tranquilo. Talvez pra vocês seja mais fácil, né? Se vocês trabalhar em algum lugar que vocês possam levar ovos, possam levar carne, frango, peixe, fica mais fácil. Aí, mas pra mim tá sendo só esse ponto, sabe? Mais difícil assim. E outra coisa, lá também eu não consigo beber água, porque lá eles não dão copo, eles têm bebedouros aquele, e eu não, desde criança eu não me acerto tomar água assim, até me saciar em bebedouro. Mas aí quando eu chego em casa também eu faço a reposição. Eu preciso tomar no mínimo de 1,5 litro a 2 por dia, né? Com a dieta do Can, pra poder continuar eliminando peso, pra que meu intestino funcione normal e pra outros benefícios também que a água proporciona, né? E é isso, gente. Agora eu vou finalizar o vídeo, que eu vou tomar meu banho. E vou deitar pra dormir mesmo, que eu estou mega cansada, mega. Trabalhei tanto hoje, gente. Meus braços e mãos estão doendo muito, mas tá tudo certo. Deus é bom o tempo inteiro, né, gente? Então vamos aí firmes e até amanhã. Tchau!